E aí, pessoal, tudo bom com vocês? Quem fala é o Pedro. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Hydroplays. E hoje, pessoal, trago pra vocês Naruto Ultimate Ninja Storm 4. E nós vamos jogar com o Higashi Kisame. Bom, vou colocar pra ser uma luta única, né? Se fosse um X1. Aqui, single match. A dificuldade está no mais difícil, como vocês sabem. Aqui eu também vou colocar no mais difícil pra mim. Ah, vamos deixar o tempo ilimitado. Kisame. Beleza. Vai ser contra um Jinchuriki. Um contra Fu. Pessoal, eu quero deixar uma notícia aqui pra vocês. É, eu estarei fazendo live daqui a pouco, deixa eu ver o que era aqui agora. Umas 11 horas, uma live na Nimo TV. Caramba, difícil, hein? Vai ser de vários jogos, o primeiro jogo que eu vou estar jogando é Fortnite. Espero que vocês curtem. Que legal, se segurar um botão ele faz mais. Agora você vai levar, hein? Cara, não sei como é que dá esse quebra-defesa assim. Tentando dar um ataque nela aqui, mas não tá dando muito certo. Opa! Esse foi o jutsu que ele tentou usar contra o Gai Sensei, mas não deu muito certo, né? O jogo também tá dublado, mas eu não sei se vocês irão gostar da dublagem. Se vocês gostarem, deixa aí nos comentários. Toma aí, ó. Caramba, acho que eu vou me ferrar. Bom, essa primeira batalha aqui eu vou me dar muito bem. Vamos acabar com isso? Caralho, fodeu. Caramba, mano. Maldade comigo, hein? Ela não vai virar Jinchuriki? Então vou virar aqui. Ai, caramba, sem substituição, vou perder. Nossa, um golpe eu perco. Perdi. É o que acontece quando acaba a substituição aqui no Naruto. Bom, vamos lá, agora vamos trocar. Agora eu vou com a Fu contra o Higashi Kisame. Com certeza o resultado dessa batalha vai ser diferente, mas vamos testar. Toma aí, trouxa. Opa, pegou. O bicho metendo pau. Agora o bagulho pegou preço, rapaz.
defende. Ah, quase, achei que eu ia pegar em outro, pegou. Agora tá tomando o cu. Olha lá, vamos deixar ele bater um pouco em mim. Eu ia deixar, mas... Vai, bate mais um pouquinho. Aí, agora acabou pra você, meu parceiro. Tá fudido, meu parceiro. Uma bijudama, cara. Caralho, vamos perder, velho. Puta que pariu, mano. Os ataques dela não acertam essa porra desse Kisame, velho. Maluco, mal um pouquinho eu perco nessa porra. Acerta mais um. Acerta, vai. Ufa. É, Kisame, pelo visto você não é páreo pro Jinchuriki. Não. Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado aí. Essa é a volta do canal Hydroplays. Bom. Espero contar aí com o seu like, seu compartilhamento. Manda pro amigo aí, no WhatsApp. É nóis, tamo junto. Não se esquece de seguir eu no Instagram e curtir nossa página no Facebook. Até o próximo vídeo e até a próxima.